Olha, eu vou ser sincero com vocês. Eu sei que o Atlético tem uma excelente estrutura lá no CT, que tem um centro de treinamento muito interessante, muito qualificado. Mas aqui, vem cá, deixa eu perguntar um negócio pra vocês. Vocês sabiam que lá no Atlético eles têm oficina de teatro? Sabiam que eles lá têm curso de interpretação? Faculdade de artes cênicas? Sabia disso? Eu não sabia, não. Tô descobrindo agora, descobrindo nesses últimos jogos, sabe? Acompanhando a Série A de 2024, eu comecei a descobrir isso. E como é que eu descobri? Eu descobri assistindo o Atlético jogar. Porque tá se tornando meio comum, né? Meio habitual o Atlético cavar pênalti. O Atlético tentar dilubriar a arbitragem simulando pênalti. Isso que você viu aqui no início do vídeo é o Atlético Goianiense com os seus acadêmicos de artes cênicas, jogadores que estão encenando em campo. Então, assim, brincadeiras à parte, eu vou falar com vocês, vou tentar falar o mais calmo possível na medida do desespero, tá? Primeiro, eu não tô triste. Ah, porque eu perdi pro Palmeiras no Allianz Parque. Eu não tô triste com isso. A gente fica triste quando a gente vê alguma coisa acontecer que é fora do esperado, que é uma coisa inesperada, que é uma coisa muito ruim, assim, que você não imaginava que pudesse acontecer. Aí você fica triste, chateado. Perder pro Palmeiras no Allianz Parque não é estranho, não é inesperado. Muito pelo contrário. Algum de vocês tinha esperanças do Atlético vencer? Algum de vocês? Olha, vou colocar aqui na tela a escalação e vou comentar um pouco sobre isso. O Palmeiras veio a campo com o Rony na frente, Rafael Veiga, Estevão, sua artilharia poderosa e de um dos melhores, se não o melhor elenco do Brasil. Um dos melhores clubes, inclusive, da América Latina. O Palmeiras o Palmeiras dessa última década é um time quase imbatível. Vem ganhando horrores de campeonatos. Eu não preciso dizer muitas palavras para vocês que já conhecem de futebol. Você que às vezes não acompanha muito, eu também preciso deixar bem claro que o Palmeiras é um time a ser batido, tá? É o elenco, um dos melhores elencos do país, e tem uma cacetada de títulos só nessa década. E aí, nós vamos enfrentar esse Palmeiras como? Com três zagueiros e três volantes. Ideia do nosso novo técnico, o Wagner Mancini. O Atlético foi a campo com três zagueiros, Marcão, Alex e Adriano Martins. Os laterais de Guilherme Romão e do Barão. E aí no meio com o Lucas Cal, o Haldner e o Baralhas. E na frente, Shailon e Ione Gonzalez. E assim, quando eu vi a escalação, eu fiquei meio triste nesse momento. E aí é que eu falo, é o inesperado. Eu fiquei triste, porque eu achei que o Marcão fosse entrar como um volante, né? E que o Atlético fosse vir no 4-4-2 sem nenhum meia. Mas daí eu entendi que a ideia era vir num 3-5-2, fechando as laterais. Então, pô, já é uma coisa diferente, uma formação diferente. Mas a gente não adianta, cara, não adianta. Não tem muito pra onde eu fugir, tá? Primeiro, eu tô muito envergonhado com essa derrota, tá? Não pela derrota em si, mas por alguns casos que aconteceram. Os dois que eu mostrei no começo do vídeo, isso me envergonha demais, cara. Seu time que tem jogadores inúteis e desonestos, sabe? O Baralhas tentando cavar pênalti. Não foi pênalti. Não foi pênalti. Não tem pênalti nenhum ali, tá? Por mais, não seja clubista, você torcedor do Atlético que conseguiu ver alguma coisa ali, não seja clubista. Aqui nesse canal, eu não vou ser clubista. Nunca fui e não é o meu padrão ser. Não vou ser eu que vou chegar e ficar reclamando de arbitragem. Não foi pênalti no Baralhas, muito menos nesse incompetente, nessa vergonha alheia chamada Max. O nosso Adson Batista, ele liberou o Zuleta pra sair do Atlético e deixou ínguas como Max e como Emiliano Rodrigues. Que quando entrou no segundo tempo, até teve uma boa oportunidade num passe que o Rony finalizou pra fora, que é outro que entrou no segundo tempo. Mas eu tô me adiantando, né? Tô me adiantando.
Então, fiz todos os elogios que eu podia fazer sobre o Palmeiras. E agora eu preciso falar sobre o Atlético, não é? O que eu vou falar do Atlético? O Atlético trocou de técnico, veio o Wagner Mancini, mudou sua filosofia de jogo, saiu daquele 4-3-3 cabeçudo e veio para o 3-5-2 recuado. Mas não adianta você ter um 3-5-2 se você não treinou tempo suficiente para implementar o 3-5-2. E o que acontece? O Palmeiras, que é uma equipe com passes muito precisos, fez um lançamento que encontrou o Flaco Lopes atrás do Marcão, o único jogador do Atlético que está fora de ritmo. Marcão, que veio do Goiânia, inclusive, que fez um bom campeonato goiano. Mas é outro nome que também não tem capacidade para uma Série A, né, galera? No máximo, poderia vir se a gente tivesse uma Série B, para a gente poder, né, encher o elenco. Cara, não é jogador de Série A, vamos combinar. Mesmo assim, o Max tomou essa bola nas costas, o Palmeiras foi lá, fez seu primeiro gol, e na sequência, o melhor jogador do time, que estava em campo pelo menos, o Shailon, dá um chute de longe e faz um golaço, empatando pro Atlético e equilibrando o jogo. Inclusive, Shailon, que foi vaiado no último jogo, e eu vou falar pra vocês, ó, isso aqui não é brincadeira, eu não sou de mentir esse tipo de coisa, eu fui um dos que não vaiei o Shailon, porque no jogo passado a gente teve muito mais ínguas do que o Shailon. O Shailon poderia ter tido seus defeitos, mas na minha opinião, ele ainda é um dos poucos que tem qualidade no passe dentro do time. É um dos poucos que acha o espaço, é um dos poucos que consegue fazer um passe em profundidade, um lançamento, um cruzamento. Inclusive, dos pés dele saiu o único cruzamento, além do gol, que foi chance clara no primeiro tempo, pelo menos. Que foi um cruzamento onde, se não me engano, o próprio Marcão cabeceia e a bola vai no travessão. E aí o Atlético não conseguiu virar, poderia ter sido a virada no primeiro tempo ainda. E o jogo no primeiro tempo foi bem equilibrado. O Palmeiras se lançou, teve chances claras de gol. Depois, né, depois disso, o Atlético ficou muito mais recuado, evitando as chegadas ali do Palmeiras. Mas a gente precisa falar de algumas peças. Começando pelo Ronaldo. Cara, pelo amor de Deus, cara. Eu sempre fui um dos que mais defendeu o Ronaldo aqui nesse canal, nos vídeos. Mas hoje você tava implorando pra entregar o gol. Tava implorando. O primeiro gol, eu não vou colocar na culpa do Ronaldo, porque foi nas costas do Marcão e ele chegou de frente. E eu já não esperava que o Ronaldo fosse defender aquela bola. Ponto. Agora, o segundo gol, no segundo tempo... Ah, antes de falar do segundo gol, teve uma saída de bola onde você chutou a bola no Flaco Lopes, que quase o Rony faz. E o Marcão, mesmo fora de ritmo, foi lá e salvou o Atlético. Cara, é desesperador, porque se o time já tá ruim, pelo menos o goleiro era alguém que a gente tinha confiança. Mas e agora? Se a gente não confia nem no goleiro, chutou no gol, é gol, como é que faz, cara? O Palmeiras teve chances claras. O Estevão teve uma chance no final do primeiro tempo que ele chutou na rede pelo lado de fora, que era gol, porque o Ronaldo deu o canto esquerdo inteiro dele. Caiu no chão e deu o canto esquerdo. O Estevão tocou e tirou muito da trave e foi fora. Mas era gol. Aquela bola era gol. Segundo tempo começa... O Palmeiras inicia em ritmo de bala, como a gente já esperava que ele viesse desse jeito. E como já se esperava também, o Palmeiras foi lá e fez seu gol. O segundo gol ali, triangulando a bola dentro da área como quem quer, à vontade. Não tem pressão no portador da bola. O Atlético deixa a coisa rolar à vontade. É uma facilidade tremenda para jogar na área do Atlético. O Rafael Veiga finaliza e a bola vem no meio do gol e o Ronaldo aceita. Aceita, que eu digo, porque é o seguinte, não foi frango do Ronaldo, não foi frango, mas era uma bola completamente defensável. No meio do gol, era só posicionamento. O Ronaldo tava mal posicionado. Ele tava muito pra esquerda, a bola foi mais ou menos à direita. Pouca coisa do meio. E foi gol, cara. E gol! Porque com o Atlético é assim. Hoje em dia, chutou no gol, é gol, meu amigo. Chutou no gol, é gol. E aí, logo na sequência, um puta lançamento pro Estevão. O Estevão, que é jogador veloz, chega de frente pro Ronaldo, finaliza, a bola bate nele, volta no Alex, bate no Alex e entra no gol. Aquele típico azar que só acompanha os incompetentes, como é o caso do Atlético. Dali pra frente, o Palmeiras tirou totalmente o pé, e mesmo tirando o pé, o Palmeiras teve chances claríssimas de gol, que aí sim o Ronaldo, em algumas delas, defendeu e evitou um placar mais elástico. Mas a realidade é que o Atlético merecia ter saído desse jogo goleado, tá? E aí eu preciso falar da vergonha. Porque no segundo tempo entraram alguns jogadores. O Shailon, que era o único jogador lúcido no campo, saiu pra entrada de algumas outras peças. Entrou o Max, entrou o Emiliano Rodrigues, Rony.
né? O Alejo Cruz, que é outro inútil, inútil. E aí a gente tem a chance de diminuir o placar com mais ou menos 43 a 44 minutos do segundo tempo. O Max rouba a bola e a única coisa que ele que presta nele, que é a velocidade, ele imprime e chega de frente pro Everton. O que você espera de um atacante de frente pro goleiro, mano a mano com o goleiro, veloz? O que você espera dele? Bate no gol. Chuta no gol. Não, não. O que eu vou fazer? Eu vou tirar de lado e vou me jogar em cima do goleiro. Porque se eu encostar no goleiro é pênalti. Era perigoso você ser expulso. Porque você bateu o joelho no rosto do Everton. Não foi o Everton que foi ao encontro do seu corpo. Foi você, sua mula, Herzegovina, que foi de encontro ao Everton, sua anta. Você não serve pra jogar no Atlético. Você... Eu posso fazer a lista? Vou fazer a lista pra vocês. Você, Max. Você, Emiliano. Você, Alejo. Você, cara, tem tanto nome ruim que é difícil até de lembrar essa galera, tá? Mas todos vocês não servem para nada. Ione Gonzalez, outro, fora. Tchau. Sai do Atlético. Traz a galera da base. Adson, traz os meninos da base pra jogar. É menos vergonhoso. Porque pelo menos o menino da base vai ter vontade, disposição de entrar num campo de Série A contra um clube de Série A e jogar tudo que pode. Esses caras aí, eles estão cagando e andando pro Atlético. É só você ver a vergonha que foi essa simulação do Max. E eu não vou passar pano pro Baralho só porque ele é um ídolo do Atlético, não. Porque ele tem identificação. Senhor Baralho, o senhor também cometeu uma vergonha. Vergonha absoluta. O senhor fingindo pênalti no começo do jogo. Não foi nada. Não foi nada. Nada. Era muito melhor que você dominasse a bola, você tocasse pra trás pra alguém chegar finalizando. Era uma oportunidade melhor do que fingir pênalti. Cara, a vergonha só não tá gigantesca, só não tá brutal, porque abaixo da gente, a gente tem um time ainda que tá pior do que nós, que é o Fluminense, que tá lá afundado na lanterna. Se não fosse isso, nós seríamos os lanternas vergonhosos, que mereceríamos. Inclusive, o Atlético merece ser lanterna. Só não é porque tem um pior no momento. No momento, tá? E que tem um elenco extremamente superior ao nosso, mas que no momento não tá bem. E tá lá embaixo. Na hora que o Fluminense engatar uma sequência, a gente vai se fuder lá na lanterna. E a culpa é de vocês, jogadores que estão vestindo essa camisa e que não merecem. Vocês não merecem vestir a camisa do Atlético. E a verdade é que as contratações que chegaram pra esse ano foram completamente inúteis. Inúteis. Foram contratações pra jogar Goianão. Vai jogar Goianão. Sem meu Goiatuba eu não consigo. Sem meu Jataiense eu não consigo. Sem meu craque de Catalão eu não consigo. Esse é o Atlético. Esse é o Atlético, cara. É o Atlético que joga competição pequena. Joga Copa do Brasil enfrentando Real Brasília, União Rondonópolis, com todo respeito a esses clubes, mas são pequenos. A gente tá na Série A, tem que contratar jogadores de Série A, e o Adson tá se mexendo. Ele tá trazendo uma galera aí nesse meio de ano, só que a esperança fica muito pequena, cara. Vai ter que ser uma reação muito grande pro Atlético ter a chance de pelo menos brigar pra permanecer na Série A, com os jogadores que estão jogando e com o banco de reservas nojento que a gente tem. Cara, é ladeira abaixo. Só, como eu falei, só não tá pior porque a lanterna tá muito bem ocupada. E não deve ficar muito ocupada por muito tempo, tá? Eu acredito que o Fluminense, por exemplo, tem um elenco extremamente mais qualificado, provavelmente vai começar a ganhar alguns jogos. Eventualmente isso acontece. Trocou técnico, né? Então, assim, a coisa pode acontecer lá. E se acontecer lá, não acontecer aqui, a gente vai ser o lanterna. Porque já era pra ser, né? Se não tivesse essa situação, já era pra gente ser o lanterna. Então, assim, taticamente, não tem muito o que eu dizer. O Palmeiras, no primeiro tempo, sofreu com 3-5-2. No intervalo, o Abel arrumou o time, liberou as laterais para que houvesse o corredor para a subida do Estevão. E, cara, o Palmeiras se organizou e venceu o jogo com muitos e muitos méritos. Contra uma equipe patética, com jogadores patéticos, que tentam lances patéticos quando entram na área. Jogadores medíocres. Essa é a realidade do Atlético. É simples assim. Então, assim, ficar triste, eu não vou ficar, porque era esperado que isso acontecesse. Eu fico com vergonha de ser obrigado a não só perder o jogo, mas ter lances bizonhos, ridículos, do meu goleiro que eu confiava, de jogadores inúteis que vieram pra cá e que não respeitam essa camisa. Não respeitam as cores do Atlético. Um jogador que faz o que o Max fez e a forma como o Ronaldo tá tratando a bola ali no gol, cara, isso é um desrespeito. Tá? E o Ronaldo, eu sou um dos que mais defende, como eu já falei. Mas tá precisando tomar vergonha na cara.
Tá apanhando pra bola. Tá apanhando pra bola e entregando os jogos. Tá sim. Mas nem dá pra culpar só ele, porque o time todo é ruim. Sabe? Quando um jogador vai um pouquinho melhor, a gente consegue o gol, como foi a questão do Shailon. E aí? Vamos viver de lampejo? Olha, tá chegando aí Campbell, tá chegando aí o outro Gonzalo, sei lá o quê. Tá chegando as velhas guardas do Atlético, né? Jorginho, Janderson. E aí? Será que isso vai resolver? Vão jogar junto com essas nabas aí. Saca? Eu sei que tem muita gente que quer que eu critique o Lucas Cal, quer que eu critique o Baralhas. O Baralhas, pela tentativa de simulação, eu critiquei. Agora, desses jogadores, pra mim, os piores são os jogadores da frente. Você pode juntar Ioni Gonzalez, Alejo Cruz, Emiliano Rodrigues, e Ioni Gonzalez, Alejo, Emiliano Rodrigues e Max, não dá um jogador inteiro. Essa é a verdade. A gente tá entrando sempre com um a menos. Até um colega no grupo da galera do Twitter perguntou, pô, por que que tá parecendo que a gente tá com um a menos? Porque a verdade é que a gente sempre tá com um a menos. Porque muitos desses jogadores não valem nada em campo. Pelo menos jogando uma Série A. E assim, cara, eu não tenho muito mais o que dizer pra vocês. Eu sei que esse canal aqui é um canal pequeno. Eu sei que o nosso clube é um clube emergente. Nossa torcida não é massiva como clubes de eixo, como São Paulo, como Palmeiras, entre outros. Mas eu humildemente expresso aqui os meus sentimentos de torcedor pra você que curte esse tipo de vídeo, pra você que gosta de uma análise sincera. É pra isso que eu falo, isso aí aqui eu uso como uma forma de expurgar, né, esses demônios que ficam dentro do corpo da gente quando a gente vê situações como essa, situações vergonhosas que mancham as cores do Atlético. Não é à toa que ele tá em preto e branco, porque aquelas cenas de simulação eu não consigo engolir. Mas e aí, o que você achou disso? O que você tá achando de tudo isso? Quero saber a opinião de vocês, tá? Quero saber o que vocês estão achando aí. Torcedor do Palmeiras, do Atlético, deixa aí nos comentários a sua opinião. Se inscreve no canal e deixa o like se você gosta desse tipo de vídeo. Marca o sininho pra receber notificações. Compartilha esse vídeo com seus amigos, galera, que me ajuda muito a chegar a outros torcedores assim como você. E considere se tornar membro do canal. A partir de R$1,99, você entra pro grupo de membros, o clube que mais cresce nessa internet, o Gather Futebol Clube. Você tem conteúdos exclusivos, você tem um grupo de membros, você tem os comentaristas da internet pra comentar com você, entre outros benefícios, e ainda me ajuda a continuar trazendo esses vídeos aqui. Beleza? Vou ficando por aqui, a gente se vê nos próximos vídeos. Um abraço de torcedor pra todos vocês.